Salve geral, firmeza total, mano, começando mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje, geral, mano, nossa, unboxing cabuloso do jeito que eu sei que vocês gostam, porque esse canal aqui ele vive de unboxing, né? Todo vídeo de unboxing que eu posto estoura. Mas fechou então, geral, vamos pro unboxing, espero que vocês gostem. Você viu aí que eu fiz com a caixa, né? Olha essa caixa, mano. Isso. Pra ser mais exato, eu que fiz essa caixa. Eu que fiz. Ah, coloquei uns adesivos, pá. Mas, mano, é isso mesmo. E, mano, o unboxing de hoje é da caixinha da Logitech, mano. A Z150. Pode ver. Yes, olha isso, mano. Nossa, mano. Primeiramente aí, mano, vocês já vão perguntar onde eu comprei. Foi na Calunga. Acabou. Não vai ter mais comentário desse jeito aí. Por favor, né? Mano, então vamos abrir essa caixinha aqui. Tirar essas coisas aqui. Vamos, mano. Nossa, olha isso. Top. Isso vai pra fora. Ó, caixinha, mano, dedicada, velho. Vem com uma fontezinha aí de... Uma hora depois. Ó, mano, fontezinha aí de 5 watts, mano, um bagulho dedicadinho, tá ligado? Já vamos tirar as caixinhas, velho, olha isso que da hora. Caixinha da Logitech, mano, uma caixinha muito boa, o som dela é estéreo, né? O modelo dela é a Z150, como eu já falei. Deixa eu tirar outra parte aqui. E cara, essa foi uma das caixinhas que eu mais curti, né? Porque lá na Calunga tem um monte de caixinha. Então, até você ficar decidindo, sei lá, você quer um som bom, um som ruim. Lógico que você vai querer um som perfeito, né? Mas eu me impressionei com essa caixinha porque, cara, pra mim era um som normal, tá ligado? Tipo, não estéreo, tá ligado? O som abafa muito bem, tem essas duas espumas aqui, uma de cada lado. Você tem esse vácuo aqui, pra você, sei lá, prender ela em algum lugar. Ela tem entrada de fone de ouvido, então assim, eu fiz o teste já, mesmo com ela desligada, porque ó, aqui você liga ela. Ó o barulhinho. Nossa, barulhinho da hora. Então aqui você liga ela, né? Você ligou ela e pá, se você deixar ligado e colocar o fone de ouvido aqui, você vai conseguir ouvir o mesmo som, porque a energia vai passar para você ouvir o mesmo som, mesmo ela estando desligada. Isso eu achei bem legal. Deixa eu ver o que mais. Tem um cabo auxiliar também, entrada de cabo auxiliar, que, mano, é muito bom também. Na hora que você conecta aqui, você pode colocar o seu celular, isso, claro, com a fonte ligada, né? Então, você pode estar ligando o cabo auxiliar, tá ouvindo também, né? E, cara, é uma caixinha que, mano, nossa, é sensacional mesmo. Eu fiz alguns testes aí, mano. Fiz alguns testes aí bem legais, né? Testando as duas caixinhas e, cara, pra você ver o design dela também, né? E o acústico dela. É uma caixinha de som para estúdio, né? Para quem trampa com estúdio, grava música, sei lá, grava vídeo também, que usa bastante a voz equalizada. Essa é uma caixinha perfeita para quem usa aí. E é claro, meus pequenos meses de experiência aí na Rockix, eu curti bastante alguns produtos, algumas marcas, e a que mais me surpreendeu foi a Logitech. Então tá aí um investimento aí na caixinha da Logitech. Não é baratinha. Vocês estão pensando aí que é barata, mas não é. E é isso, cara, ó. A entrada dela aqui, ela passa 5 volts, né, que é a da... que é normalzinho da fonte. E de resto é isso, mano. Essa foi a caixinha da Logitech aí pra vocês. Vou deixar no finalzinho aí um teste pra vocês aí, fechou? E é nóis!
Firmeza total, geral, mano. Espero que vocês tenham gostado aí do testezinho. Eu fiz uma pequena brincadeira aí. Eu não quebrei minha caixa de som, tá? Eu não corto no meio, não sou igual algumas pessoas que fazem isso pra crescer no YouTube. Ela serve pra quebrar um galho, se no caso essa pifar, mas garantia da Logitech, todo mundo conhece, né? Então é isso, galera. Esse foi o unboxing, né? Não foi um vídeo tão esperado aí pra vocês, mas um unboxing que eu sei que vocês gostam. Caralho, mano! Puta que pariu! Mano, caiu meu softbox, velho. Acho que quebrou. Nossa, mano, que bosta. Terminando o vídeo pra vocês e caiu o meu softbox. Olha isso, mano. Caiu meu softbox. Ele tá pendurado, ó. Tá pendurado. Caiu a lâmpada também. Mas é isso em geral, mano. Caiu meu softbox aí, atrapalhou a gravação. Ainda bem que eu já tava encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de verdade. Tamo junto e até o próximo vídeo, mano. Deixa o like aí que me ajuda pra caramba, certo? Lembrando que meu Instagram vai estar aí. Eu tô usando bastante o Instagram, então, mano, curte minha última foto lá. Acabou de dar o like aqui? Vai lá no meu Instagram, mano. Tá aqui na descrição. Curte minha última foto lá. E é nóis, geral. Tamo junto. Um abraço e é nóis, é nóis.